85 anos e uma potência na pilotagem do quadriciclo. No Vale Agrícola de hoje, uma conversa com a dona Leda, que perdeu o marido e dois filhos e tem na agricultura um motivo para seguir em frente. Tem gente que diz que sou escrava do serviço, disso eu faço aquilo que eu gosto, né? Olá, seja muito bem-vindo a mais um Vale Agrícola, um programa de agricultor para agricultor, mas que também pode inspirar e informar você da cidade. E nesta edição também é destaque. Vamos falar dos benefícios da moringa oleífera, uma das plantas mais ricas da natureza. Então, por exemplo, assim, ó, essa planta ela tem mais de 90 minerais na composição dela. Ela tem mais de 30% de proteínas. Já começaram os preparativos para o Dia de Campo da Cravil. Nesta próxima edição, serão 80 áreas diferentes de aprendizado. O trabalho dos benzedores. No Rio Grande do Sul, eles são aliados principalmente no tratamento da saúde mental. Alegrete, nós acreditamos que tenhamos muito mais do que 100 benzedeiras e benzedores. Nós acompanhamos um Kerb, uma festa criada pelos descendentes de alemães no sul do Brasil para integrar as comunidades e celebrar a colheita. Em Morro Reuter, no Rio Grande do Sul, a festividade inclui celebração religiosa e muita comida e dança. É aquele momento esperado do ano, então. Tinha pouca festa, era só o Kerb, era Páscoa e Natal. Vale a pena em prol da comunidade? Vale muito a pena, não tem noção. E a receita também vem de lá, a cuca recheada. Essa aí com doce de leite, nozes caramelizadas e chocolate. Aquelas que não fica na boca. A pessoa tem que engolir. E o chimarrão já está pronto? Pegue sua cuia e fique com a gente. O Vale Agrícola cheio de informação para você. Está só começando. A gente começa o programa de hoje falando de sabedoria popular. As ervas já fazem parte da nossa história há séculos e, associadas à fé, podem fazer verdadeiros milagres. Este é o trabalho dos benzedeiros, homens e mulheres que se dedicam a ajudar o próximo. Bom dia, se cuida, vai com Deus. São frases que usamos no dia a dia, quase no automático. Mas o que parece simples, na verdade, está carregado de bons sentimentos e energias positivas ao próximo. Nos últimos tempos, as benzedeiras têm conseguido espaço no sentido da regulamentação da sua prática. Em Alegrete, no Rio Grande do Sul, a atividade foi incorporada ao sistema de saúde para auxiliar no tratamento da saúde mental. No Ministério da Saúde, desde 2013, tem uma política de práticas integrativas e a política de educação popular em saúde. Alegrete, nós acreditamos que tenhamos muito mais do que 100 benzedeiras e benzedores. Nós só não temos esse número exato, porque nós, infelizmente, dependemos de fazer uma pesquisa mais aprofundada, que a gente começou e, em função do trabalho, não conseguimos ter essa conclusão ainda. E, muitas vezes, tem pessoas que não benzem, mas não dizem que benzem. E aí fica difícil da gente saber, né? Espinhela caída, quebranto, mal-olhado. Quem é do interior provavelmente já ouviu essas expressões. E na sequência, um conselho. É melhor se benzer. Cada benzedor tem o seu método. Alguns usam terços, outros preferem um galho de arruda. Há aqueles ainda que utilizam a conversa, um abraço e até uma massagem. O mais importante é ter fé e conexão com quem está buscando este auxílio. Vinculada à cultura brasileira, a benzedura é uma linguagem simbólica, relevante e diferencial no papel de escuta e cuidado. Eu tenho espiritualidade natural. O que é espiritualidade natural? Espiritualidade natural, tu não precisa rezar, tu não precisa orar muitas vezes. É simplesmente uma concentração, se concentrar em orações, para uma prece, para que aquela senhora tivesse um bom parto, pela Nossa Senhora do Bom Parto, que é a protetora das parteiras,
e benzedeiras e as pessoas que estavam gestantes esperando seu bebê, né? Simplesmente a profissão do benzedor é dar o amor ao próximo, dar o carinho, né? Porque tu é de um simples copo, de um simples ramo verde, tu passa, transmite aquela energia positiva. Que o sofrimento maior que nós temos hoje é o sofrimento psicológico, né? E sempre o foco é na fé, né? Na crença de que existe um ser superior que vai te ajudar e que tu vai vencer aquela dificuldade, aquele problema de saúde. Para exercer a atividade, é preciso confiar que somos capazes de interceder para o bem-estar dos outros, utilizando basicamente do instinto, da fé e de elementos da natureza. Mas eu uso mais em prática mesmo o alecrim, quebra tudo, orou. O alecrim mesmo, tu coloca ele de molho e tu pode fazer uma fomentação, né? Tu usa ali como na hora mesmo de benzer, tu bate a pessoa. Tu utiliza o galho dele para fazer a benzedura, né? O boldo é para fazer o banho, a pessoa faz o banho. Ela vai lá, bota uma cera numa água, numa bacia, ela entra para dentro dela ali. Dali ela pega uma vasilhinha e ela vira na cabeça dela e já vai fazendo o banho dela de cima para baixo, o boldo. As orações e benzeduras não se concentram apenas nas pessoas, mas também podem ser feitas nos animais. Por exemplo, caso ele se machuque, você pega a planta corticeira, que é esta aqui, queima e faz a cinza. Com a cinza, você coloca ela em cima do machucado do animal e faz as orações por 3 dias. No terceiro dia, caso a oração ainda não tenha funcionado 100%, são mais 3 dias até completar 7 dias de benzeduras para então a ferida cicatrizar. Tu bota uma fita vermelha na pata, né? A fita vermelha, geralmente as pessoas usam muito para desviar o mau olhar. O animal está bem gordo, aí tu diz, o animal está bem bonito esse cavalo. Aí tu desvia o mau olhar, bota uma fitinha vermelha, né? Benze a lavoura, benze o rastro do animal, né? Eles usam muito a própria faca, muitas vezes, né, para benzer o rastro, ou cortam aquele local ali, né, onde o animal pisou, viram o rastro do animal. A grande maioria dos benzedores seguiu os passos de gerações anteriores, uma avó, uma tia que conhece muito sobre ervas e medicinais, orações e zelo. Quem me ensinou mesmo, na verdade, foi o acompanhamento junto com a minha avó. Quando a gente desde pequeno, a gente estava ao redor dela, era parteira e benzedeira. As maiores pessoas que tem aqui do Alegrete hoje em dia, os antigos mesmo, aí foram tudo nascidos pelas mãos dela, Filipa da Chagas Severo, minha avó. E o benzedor, a benzedeira, ele tem essa capacidade, né, de dar um decreto para o universo, né? Em nome de Deus e da Virgem Maria, tu vai ficar bom, né? Vai sair, tu vai melhorar, tu vai passar todos os teus problemas. E eles aprenderam, porque a prática da benzedura, ela é uma prática da transmissão oral, né? Então, aprenderam com a avó, aprenderam com o avô, aprenderam com o tio, aprenderam com alguém mais velho, normalmente, que se preocupa antes de morrer, em passar essa prática para uma pessoa que se dispõe a seguir o trabalho. Então é muito lindo o trabalho, a fé que a gente percebe, né? a riqueza dessa prática na nossa cultura. Apesar de nascer com esse dom espiritual, o Felipe não praticava assidualmente como faz hoje. Foi um derrame cerebral e o risco das sequelas que fortaleceram seus laços com a atividade. E os médicos me disseram que eu iria ficar cego. Vai ficar cego, não tem mais condições, não tem volta. Tua perna dificilmente vai voltar. Tua mão dificilmente vai agarrar direito. No entanto, hoje eu agarro a mão, a minha perna, ando de bicicleta. E a bicicleta que o Felipe fala é esta, uma Monarch de 1971. A relíquia já está com ele há quase 40 anos. E é assim, de benzedura em benzedura, que eles auxiliam a quem vem pedindo por ajuda. Olá pessoal, eu sou o Ney. Hoje nós vamos falar dessa planta chamada Moringa oleífera.
ela que é conhecida como a árvore da vida, ou ela tem outro nome popular que é conhecida como o milagre da natureza, né? Essa aqui, pessoal, é uma das plantas mais nutritivas e mais medicinais já catalogadas pela ciência. Então ela é uma planta nativa da Índia, um lugar de bastante calor. Aqui na agrofloresta, como a gente consegue proteger ela do frio, né? Elas são bem sensíveis ao frio. Elas crescem muito bem, tá? Então, por exemplo, assim, ó, essa planta ela tem mais de 90 minerais na composição dela. Ela tem todos os aminoácidos que são essenciais para o nosso corpo. Ela tem mais de 30% de proteínas. Ela tem 46 tipos de antioxidantes. Ela tem 36 tipos de anti-inflamatórios. Por exemplo, assim, ó, pessoal, se a gente pegar as folhas dela e transformar em farinha, né, e comparar e pegar uma grama dessa farinha e comparar com o leite, aqui nós vamos ter 21 vezes mais cálcio que o leite, né, 25 vezes mais ferro que o espinafre, 17 vezes mais potássio que a banana. Eu sempre falo para as pessoas, toda vez que a gente passa, você pega e come algumas folhas dela in natura, assim, ó, né, ela tem um gosto bem tranquilo, bem natural, assim, bem leve. No finalzinho ela dá um gostinho picante, tá? Mas assim, a recomendação é 10, 15 gramas de folhas por dia, tá? Como se fosse uma salada. E também pode transformar isso aqui em farinhas. Para a gente pegar essas folhas assim, ó, nós sempre temos alguns segredinhos aqui na agrofloresta, né? Para que nós adotamos alguns conhecimentos que vêm dos antigos. Lembrando que folhas sempre são melhores de serem colhidas na lua cheia. Todas as folhas e todas as partes que a gente for fazer benefício, uso e benefício, que estão na parte aérea da planta, sempre são melhores de serem colhidos na lua cheia. Porque aí as maiores propriedades nutritivas e medicinais vão estar concentradas nas folhas. Então o que a gente faz? A gente pega, colhe os galinhos, né, e desfia as folhas assim, ó, e coloca num desidratador, ou o sol também faz esse processo. Mas se a gente for colocar num desidratador, lembrem-se de desidratar a uma temperatura baixa, no máximo 45 graus Celsius, tá? Porque se a gente aumentar muito a temperatura, a gente acaba perdendo muitas propriedades medicinais e nutritivas que estão aqui. Então, a gente desidrata numa temperatura mais baixa, num processo mais longo. Então a farinha fica verdinha, assim, e com todas as concentrações e benefícios que ela pode nos oferecer. Então ela é uma planta muito boa para quem quer fazer um detox, quem quer limpar o sangue, quem tem dores, né, anti-inflamatórias, são muito benéficos para tirar dores, tá? E também pela questão dos minerais que ela tem. Imagina, mais de 90 minerais na composição dessa planta. Ela tem todos os aminoácidos que nós precisamos. É um verdadeiro milagre da natureza. Ainda nesta edição, tem muita alegria, comida farta e dança em um kerb. E sabe que lá eles colocam maionese e macarrão por cima da cuca na hora do almoço? A gente viu! E é claro que não poderíamos deixar de ensinar essa receita, que é tipo um pão doce recheado coberto com farofa, a cuca preferida dos gaúchos. E no próximo bloco vai ter um exemplo de muita força e resiliência. Mesmo depois de perder o marido e dois dos filhos, Dona Leda mantém um sorriso no rosto. E mais uma curiosidade, para dar conta de todo o serviço, o aliado é um quadriciclo. E tem as preparações para o dia de campo da Cravil, que acontece em fevereiro. Cheirinho bom! Amor, comprei o fogão de lenha da Fornos Freitas com chapa vitrocerâmica que a gente tanto queria. Além da tecnologia alemã, tem visor vitrocerâmico para ver a lenha queimando, armário superior e ganchos para pendurar. Comprei pelo site www.fornosfreitas.com.br. Lá tem todos os modelos e valores e atendimento pelo WhatsApp 49-3425-2516. Adorei, amor! A nova forma de você comprar e vender para a sua propriedade. Com o AgroShop, você pode comprar e vender animais, propriedades rurais,
máquinas e implementos. E até veículos. E o melhor, você anuncia sem custo. AgroShop, feito para o agro. O maior dia de campo do Alto Vale já tem data marcada entre os dias 1 e 3 de fevereiro. É claro que o plantio e os cultivos já começaram. A gente foi até lá conferir. A expectativa não tem como não ser grande. Depois de 2 anos de restrições por conta da pandemia, em breve o Polo Tecnológico em Londres, Santa Catarina, deve voltar a estar cheio de gente. Daqueles eventos de quanto mais, melhor. O que também não pode faltar na edição 2023 do Dia de Campo da Cravil é tecnologia. E é claro, por todo canto já tem cultura instalada. A gente traz, concentra todos os trabalhos dentro do Polo Tecnológico. Daqui depois a gente faz outros ensaios e prospecta ensaios fora daqui. Então durante os últimos 2 anos, mesmo não tendo dia de campo, o Polo operou, né, com força total. E isso nos trouxe muita novidade para prospectar o dia de campo, né? Serão 3 dias de evento com expectativa de receber 4 mil visitantes. Uma das novidades será um espaço 360. Ele é algo multidisciplinar. Em que sentido? Durante muito tempo, e nas feiras que a gente vai, e dia de campo que a Cravil fez, simplesmente sempre se fala de cultura, de coisas da agricultura, ou seja, plantabilidade, fertilidade, manejo nutricional de gado, de leiteiro ou de pastagem, né? E o Espaço 360, ele traz uma cara mais multidisciplinar. É para quê? Para que a gente consiga, lá dentro, trazer a informação que gera além da agricultura, ou seja, gestão, custos, a parte de cotação de produto, planejamento de uma lavoura, que você não faz exclusivamente no solo. Você precisa ter um pouco de cunho de conhecimento. Então o Espaço 360, ele tem essa cara nova para que a gente consiga agregar novas aptidões necessárias para produzir no campo. Para as empresas participantes, essa é uma das primeiras vitrines do ano no calendário. E não só com novidades, mas também com muita informação. A nossa ideia é o quê? É trazer para o produtor o posicionamento correto de cada híbrido, né, para cada época de plantio e também para aquele nível de investimento que o produtor vem buscar aqui nesse dia. Então a gente está com a expectativa boa com que os agricultores venham participar. A gente vai estar trazendo para vocês híbridos novos, tá, para a próxima safra, para a safrinha, para a silagem, novas biotecnologias. As inscrições, que são gratuitas, começam agora no dia 19 de dezembro e seguem até o dia do evento. Vai ter transporte saindo das filiais da cooperativa. É importante que a gente faça essa pré-inscrição do produtor, porque lá ele vai poder escolher o dia que ele vai vir, dos 3 dias que participarão, 1, 2 e 3, qual é o curso ou o mini curso que ele quer ter dentro do Espaço 360, para as mulheres que querem participar das oficinas, né, das mulheres cooperativistas, também haverá uma aba onde ela vai poder escolher o dia que ela quer participar e qual curso vão participar. E agora vocês vão conhecer uma senhora que dá um show de disposição. Ela cuida da horta, dos animais, das parreiras, vende vinho e ainda pilota um quadriciclo. Tudo isso com 85 anos. Há quem diga que ela faz até cavalinho de pau. Nós fomos até o Rio Grande do Sul para contar essa história. Os cabelos já estão grisalhos, as linhas de expressão há um tempo já fazem parte dos traços. Mas se engana quem pensa que essa vovó é pura doçura e paciência. Dona Leda é moradora do município gaúcho de São Valentim do Sul, que tem pouco mais de 2 mil habitantes, e faz questão de seguir todos os dias a mesma rotina. Tratar os animais, cuidar da horta, das flores e também dos parreirais, com esse companheiro um tanto peculiar. Se não tivesse esse aí, não seria fácil para mim. Porque eles, quando vêm para as parreiras, se precisa de alguma coisa, chamar eles não dá, né?
Quando que eu vinha ver de formiga, entrava para toda a fileira. Sim. Tem muita gente já pediram se eu quero vender, eu disse não, só quando que eu compro outro. Só troca se for por um melhor, então? Não, só por um melhor, senão fica esse aí. A agricultora é um exemplo e não só por este dia a dia ativo. Há pouco tempo, ela perdeu o marido por uma doença e dois dos filhos, um de acidente e o outro de infarto. A produção, começada pelo casal no porão de casa, tinha se profissionalizado no projeto dos dois e foi um baque daqueles, difícil de aguentar. Quando que eles dois vinham, deixava eles lá e eu vinha até de domingo trabalhar. Perder dois e depois o marido ano passado. Bom, eu fiquei 19 meses sem sair de casa. Não pensou em desistir assim? Não. Depois de tanta tristeza? Não. Eu prefiro ir fora fazer alguma coisa, porque dentro de casa eu não gosto de ficar. Resiliência. Essa é uma palavra um tanto quanto na moda e fora do dicionário, mas que Dona Leda sabe muito bem, na prática, o significado. Hoje é ao lado de um dos netos que ela toca a produção de uva e vinho. E dos poucos pés de uva no quintal de casa, hoje já são mais de 6 hectares, com cerca de 10 variedades. E olha, quem visitar a propriedade pode ter a sorte de ver a Dona Leda ainda trabalhando em meio aos parreirais. E sabe onde mais dá para encontrar ela? Na fornalha, cuidando de todos os detalhes para que a graspa fique no ponto. Aqui é onde se faz o fogo. Eles fizeram a semana passada para destilar água. Daí ela vai lá no tanquinho também. Daí eu marco os quilômetros que eu faço da cozinha e aqui. E daí, a gente passa direto para o porão, onde os turistas e consumidores podem ter uma aula com a Dona Leda sobre vinhos, espumantes e a graspa. Esses é mais vinífero. Esses aqui é o mais comum. Tem o Moscato Giallo, Cabernet, Ancelotta e o Merlot. O Lorena, o Niagra, Isabel Bordeaux e o Suave. Esses aqui é o Vestigio, que daí ficou um ano e meio nas pipinhas. Aqui a champanhe, o Brute, o Moscatel branco e rosé. Aqui também é o branco e rosé, né? E aqui os tipos de graspa que a gente faz. E aqui os sucos. Qual que é o preferido da senhora? Eu boto um pouco de suco e o vinho Isabel com Bordeaux. E tomo minhas graspas também. Quer experimentar? Olha, é menos de 9 horas da manhã. E ela já tá querendo me embriagar, mas como a gente vê, tá o Rio Grande, né? Esse é o Moscato Giallo, que é branco. Saúde! Não vou deixar. Que suave que fica. É. Como que a senhora aprendeu assim sobre os vinhos? Porque é uma variedade muito grande, né? Nada, eu só fui ter na quarta série na aula, depois só criei filhos. E trabalhei sempre. Esse aqui, então, é o... Esse é aquele que ficou na... Tem o Cabernet e o Merlot, esse aí. A grapa é como se fosse a cachaça, só que da uva. Só da uva. E... Só da bagaça, né? É. É forte, mas é gostosa. É forte, mas ela é leve, assim, o sabor, não é? Tão... É, ficou bem picante, gostosa, né? Para se ter uma ideia, por ano são produzidos na propriedade cerca de 200 mil quilos de uva. 80 mil quilos vão só para a produção dos vinhos. Quem chega aqui na vinícola encontra sempre essa simpatia e sorriso no rosto. E quanto ao quadriciclo, se eu te contar que há não muito tempo ela se enganou nas marchas e caiu um tombo daqueles, machucou o braço, mas se recuperou e muito bem. Ainda assim, a habilidade na boleia não é questionada por ninguém da família. Acho que a gente confia muito em Deus, né? E ela também é cuidadosa, enfim, né? Pouquinho, né? De vez em quando dá uns cavalinhos de pau e tal, né? Graças a Deus nunca aconteceu nada de mais grave, né? Chegar na idade dela, com a energia dela, com a força de vontade que ela tem, fizer metade do que ela faz, eu já tô no lucro, com certeza. Seja em meio à horta, ao jardim, aos parreirais ou no quadriciclo, a regra é uma só: viver ao máximo o dia que lhe foi dado. E quanto ao segredo para tanta disposição... Aquele lá em cima, porque se Deus não ajuda a gente, não tem o que fazer, né? Tem gente que diz que sou escrava do serviço, disso eu faço aquilo que eu gosto, né?
importante é não deixar os sonhos morrerem. Ela contou que o sonho é ter sim um quadriciclo novo. Isso com 85 anos. A vinícola ainda é pequenininha, tem outras prioridades, mas já tem uma grande conquista, que é uma medalha de ouro em um concurso com um dos espumantes. Que orgulho, né? Nós vamos agora para um intervalo curtinho e na volta se prepare para embarcar com a gente na diversão de um Kerby. Missa, movimento de panelas que começa cedinho com aquela fartura de casa de vó e ainda muita música para embalar. No próximo bloco, a gente conta todos os detalhes. No campo, tem coisas que o tempo não muda. Mas tem outras que estão sempre mudando e fazendo crescer a lavoura, o rebanho, a produção. E o Sicoobi faz parte dessa evolução, dando apoio, transformando a vida de quem também tem raízes nesse chão. É por isso que cooperar com as mudanças no campo vai ser sempre a nossa maior tradição. Sicoobi, somos feitos de valores. Soluções FBA na produção da banana. Mais pencas por cacho, maior estrutura de broto, maior emissão de cachos, maior produtividade. Com o adubo Eco Produção da FBA. Fertilizante composto por matérias-primas nobres e enriquecido com polímero orgânico e outros ativos que potencializam o efeito do fertilizante quando aplicado no solo. Temos a opção de embalagem de 25 kg que facilita o trabalho do produtor rural no momento da aplicação. O Kerby é uma das festas mais tradicionais do sul do Brasil. Foi criado lá em 1824 para integrar as comunidades alemãs e tem em dezenas de cidades. Nós fomos acompanhar uma destas festas em Morro Reuter, no Rio Grande do Sul. Kerby, só falar essa palavra já remete muita gente à alegria e lembranças do passado. O termo significa festa da colheita dos agricultores com muita devoção. Pratos fartos e horas deslizando pelo salão ao som das bandinhas típicas. Morro Reuter, no Rio Grande do Sul, é uma destas comunidades tradicionais. Dos 6.500 habitantes, a maioria ainda pratica diariamente o alemão. Kerby aqui é uma tradição desde a chegada dos primeiros imigrantes, que tinham entre as bases da comunidade o progresso, a educação e a fé. E toda comemoração que se preze tem que começar assim. Comunidade na igreja para agradecer as bênçãos da safra e pedir por fartas colheitas e proteção à família. E assim que a missa termina, a bandinha já espera na porta da igreja. Enquanto isso, na cozinha, a mulherada já madrugou. Não tem tempo nem para conversar. A Noeli é a responsável por esta cozinha e são muitas mulheres para organizar um trabalho que começa muito tempo antes, né? Isso, começa durante, eu sempre digo, tem o antes, o durante, o meio e o fim. Então vem o antes, que a gente está aqui, está lidando, está preparando as coisas com muito amor e carinho, né? E hoje, que vocês estão vendo o que está acontecendo aqui, né? E o fim depois, que todas elas me ajudam de novo a deixar a casa em ordem. Tem assim, olha, muitas pessoas voluntárias envolvidas que hoje não estão aqui, que ontem estavam, sabe? Então, é uma equipe grande, então, por trás? Muito grata por essas pessoas, de coração. Muito, muito grata. Elas se doam para valer. Essas duas alemãs aqui, ó. Quero ver se vocês sabem me dizer, porque eu percebi que vocês falam bem alemão, né?
Como é que é o nome dessas comidas em alemão? Vamos lá. Nudler, Schgrut, Brot, Ochsenbrot, né? Porque não é Schweinbrot hoje. Um Nudler. Fleisch. Um Fleisch. E a senhora? Gosta mais do alemão, do português? Fala qual? Só alemão. Só alemão. Ganz deutsch. Ganz deutsch. Familiada toda? Schneider e Agnes. Pensa que elas começaram às 4 horas da manhã a preparar tudo. E quem também começa cedo é o pessoal da churrasqueira. Vamos falar com o assador, o responsável pela carne. Não pode faltar carne no kerb, né? De jeito nenhum. Carne, cerveja, tem que ter. Quais são os tipos de carne que a gente pode ter hoje aqui? Tem salsichão, carne de frango, carne suína, tem carne de gado na panela, feito como antigamente. E esse trabalho tem que começar cedo, né? Pra estar na hora do almoço a carne pronta. Sim, bem cedo, hoje de manhã. Que hora que vocês começaram? Sete horas já estava ali, ó, fazendo fogo, espetando carne. A gente está entrevistando o pessoal aqui e, obviamente, estamos experimentando também, né? Afinal, a melhor degustação vem direto da cozinha. Salsichão, eles chamam por aqui. E mais na frente, carne de porco. O trabalho do senhor, então, é ficar de olho nessa carne toda, né? Porque é força de carne, né? Pra não queimar. Tem que cuidar pra não queimar, senão... Aí o pessoal reclama depois. Tem que estar no ponto, então. É, tem que cuidar. Mas o senhor já experimentou, então sabe que tá bom. Tá bom, pra mim tá bom. Dona Bernadette é uma das responsáveis pelas marmitas, porque além de comer aqui no salão, o pessoal ainda pode escolher pela marmita, é isso? Sim, é isso, pode levar a marmita ainda. E o que, que tem nessa marmita? Eu já vi que ela é bem farta, né? É farta e gostosa. Tem carne, tem massa, tem chucrute, tem variedade de saladas e cuca. Até cuca? Cuca tem. Alemão precisa ter cuca e a kerpe. E quem pensa que a cuca fica só para a sobremesa, se engana. É a tal mistura de doce e salgado que os descendentes de alemães conhecem bem. Na hora de servir, vai até maionese por cima. Já percebi que essa maionese está cremosa. Como que é essa receita? Ah, eu faço tudo a olho, assim, não tenho receita. Isso é no cozimento da batata, ela tem que ser mais mole, né? E é no mesmo no patê a maionese, tudo incluído. Aí depois só um pouco de água. É tradicional aqui já essa maionese? Essa aqui é. É 12 anos eu ajudei ali a trabalhar, ali no... Hoje a senhora tá aqui só curtindo então, mas já teve lá do lado de trás. É. Lavei sempre todas as toalhas e tudo, pano de prato, tudo. Tudo para lavar para a comunidade. Muito tradicional, então, para a senhora participar desse momento no ano. É, isso é verdade. O que, que o kerb significa? Eu sou feliz. Participar desse momento? É, isso é verdade. Uma das danças que faz parte da tradição é a polonese, que faz todo mundo ir ao salão. Sabia que antigamente o kerb era o principal cupido dos casamentos da comunidade? Era assim que os moços e moças de diferentes comunidades se conheciam. Há quantos anos a senhora participa, desde novinha, da festa? Sim, desde 14, 15 anos que a gente saía. É aquele momento esperado do ano, então? Tinha pouca festa, era só o kerb, era Páscoa e Natal, mas não tinha. A senhora ficava ansiosa, então, esperando por essa festa? Claro, hoje em dia as crianças já não se... anima muito, eles já são acostumados, o que, que eles pedem, eles ganham. Antigamente não era assim, sabe? Era só Páscoa e Natal. Além do almoço, que é delicioso, tem também aquele momento da dança, né? A senhora gostava de arrastar o pé? Sim, eu gostava. Nós tínhamos o salão de baile.
Aí com 14, 15 anos a gente já... Mas aqui no Kerb a senhora dançava bem? Eu acho que sim. Conquistar as novas gerações. Talvez esse seja mesmo o desafio do Kerb para os próximos anos. Fiquei sabendo que tu sabe todas as músicas, todas as rezas, porque eu te vi lá na igreja, é isso? Sim, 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 sim. E tu gosta dessa festa? Isso aí, Kerb, aham. É bom comer, né? É o que te chama mais atenção aqui? Não, não. Missa. Missa em primeiro lugar. Depois vem a comida. Depois vem a comida e depois pra casa descansar. E assim como toda boa festa que se preze, o Kerb também tem rei e rainha. A Lourdes e o marido José desempenham a função há 16 anos. Levar a alegria que o povo precisa. Como tudo que está acontecendo, alguém tem que puxar a frente e levar a alegria para o povo. E nada melhor que o pessoal acha que somos nós. Então vamos lá. E qual que é o sentimento de vocês, assim, participar de uma festa tão tradicional, né, para essa comunidade? Bom, o nosso sonho sempre foi de usar o traje típico alemão, né? Não ganhamos nada e, além disso, ganhamos tudo. Porque nem tudo dinheiro paga e a amizade que a gente fez não tem dinheiro que pague. Fazer tu mesmo fazer teu almoço para as famílias que vêm de fora. Isso não se pode, está se perdendo. E hoje nós temos que rescatar isso. Alguém tem que fazer, tem que fazer o começo. Das boas colheitas que vêm lá da roça, ao voluntariado de quem prepara tudo com muito carinho. Celebrar o Kerb é celebrar a tradição de gerações. Vale a pena em prol da comunidade? Vale muito a pena, não tem noção. Aí acontece que tu faz os milagres, tu colhe aqui, tu vai lá, tu compra aqui, tu pede aqui, mais um pouco, faz milagre, no fim tudo dá certo, certo? É muito gratificante. Um detalhe, vocês viram a cuca ali? Já estão dizendo que o Vale Agrícola é um programa só de cuca. E adivinha? No próximo bloco tem cuca. Dessa vez da enrolada ou recheada, como você preferir. E vai ser com doce de leite, nozes caramelizadas e chocolate. Do que é feita a cooperação? É feita de união. E do que é feita a união? Essa é feita de confiança. Confiança é este bem valoroso que, com o tempo, torna-se ainda maior, mais forte e produtivo. É, e a gente sabe bem disso, porque já são 50 anos que cultivamos a confiança dos associados, clientes e colaboradores como nosso maior patrimônio. Cooperativa Cravil, 50 anos. Uma história de confiança. Há 30 anos no mercado, a Mogiana Especialidades Químicas sempre prezou pela qualidade, transparência e dedicação na pesquisa, formulação, desenvolvimento e industrialização dos produtos de seus clientes. Nossa linha agro vem para atender as empresas fabricantes de fertilizantes e adjuvantes, desenvolvendo produtos como aditivos, agentes quelantes e complexantes, aminoácidos e tantos outros, sempre acompanhando o que há de mais moderno em tecnologia sobre fertilizantes. Entre em contato conosco em www.mogiana.com e saiba mais. A qualquer hora do dia eu tomo meu chimarrão. Com a Viola de Ouro, erva pura do Rincão. Colhida industrializada, mantendo o padrão e a essência, Viola de Ouro, o sabor é duradouro, tem o verde da querência. A suprema, a vácuo, a tradicional e a sem açúcar. Viola de Ouro, dá prazer e não desgosto. Nativa de qualidade, um chimarrão bom de verdade. Até no ronco tem gosto. Aqui em Santa Catarina, a cuca mais famosa é aquela aberta, que vai a massa por baixo e o recheio por cima. Já lá no Rio Grande do Sul, o que mais se encontra é uma cuca recheada, que mais parece um pão. É claro que mostrar isso e não ensinar a receita seria até um crime. Confere aí.
Eu sou Maria Nelce Dieter, moro aqui na Vila Dieter há 45 anos. Pretendo sair daqui só para a Vila do Pé Junto. E agora nós vamos fazer uma cuca, aquelas que não fica na boca. A pessoa tem que engolir. Então vamos começar. Primeiro vai o fermento. É um, dois, três. Isso aqui é a esponjinha que eu estou fazendo. Um, dois, três, quatro. Uma, duas colheres de farinha. E agora vai um copinho de água morna. Não muito quente. Pode ser mais pro frio do que pro quente. Só morninha. Essa fica a esponjinha. Aí vai um ovo. Vai dois. E vai o terceiro. Daí eu faço, trabalho um pouquinho agora essa massa com a colher e depois eu vou com a mão. Isso é uma ginástica. Pode mexer tudo, pode até mexer a bunda. Vou incorporar de novo. Eu não gosto de colocar as gorduras logo, porque a farinha absorve melhor a gordura no final. Aí não tá nenhum problema no, na hora de crescer. Quem segue? Eu ia colocar manteiga, mas como nem todas têm manteiga em casa, eu vou usar a famosa margarina. Então isso significa duas colheres. E duas colheres mãe de nata. Que é o creme de leite fresco. Que o pessoal, aqui se colhe na geladeira, mas na cidade tem que comprar no mercado. Mais quatro colheres de açúcar. É uma colher assim, não é muito grande. E meio copinho de leite. Daí eu vou entrar com a mão. Leite integral, sem nada dentro. Só tem a temperatura ambiente. E agora eu vou fazer ginástica. Agora eu vou fazer musculação. Quem come massa crua? Os apreciadores. Quer? Uma colherinha. Isso é melhor agora do que antes. Só vou mexer um pouquinho. Porque depois quando eu sovo ela, daí eu misturo ela bem. Eu posso estar com febre. Se eu quero ficar boa, vou trabalhar na farinha. Eu vou deixar descansar. E daí depois eu trabalho essa massa descansada. Ela fica muito melhor, daí mais fácil. Olha, mais ou menos 45 minutos a uma hora. Nossa massa está de teia, tudo para os quentes. A massa marina. Daí eu deixei uma massa pronta para agilizar, para ir mais rápido. Porque elas não querem só olhar a massa, elas querem comer ela. Então, para não fazer feio, aqui ninguém fica descansando. Ó. Aqui nós vamos devolver. Vamos fazer só três. Agora o recheio. Vamos fazer com doce de leite, nozes e chocolate. Isso aqui se come ajoelhado. Não vai, não deve ter miséria, tem que ter algo que tem gosto. Cor de cana. Fiz
desenrola, enrola e desenrola. E vem pra cá e senta aqui dentro. Eu faço de uva, faço de abacaxi, eu faço de morango, faço de salgada também. Frito bacon, linguiça, salamito. Da mesma massa? Da mesma massa, daí em vez de passar o leite, doce de leite, uma coisa, eu passo um pouquinho de requeijão para isso grudar. Pedacinhos de queijo. Entendeu? Isso eu também posso colocar nas tortas. Daí eu faço de coco, cucas, de requeijão, uma sequinha. Vamos fazer um panetone talvez. Daí tu começa assim, ó, espalha. Aí tu dobra e fecha bem, senão fica oco, tá? Então fica ar dentro, assim tu tira o ar, né? Ó. Aí tu chega uma perto da outra. Aí tu chega e põe ela aqui pra descansar. Tu viu que não é difícil? Agora colocamos um paninho em cima e deixamos ela dobrar de volume. Até que enche a forminha. Até que isso aconteça, eu lavo minha mão e vamos fazer a farofa. E daí nós vamos pré-aquecer o forno e vamos dar um susto nele. Botar ele no calor. Como é que eu sempre digo? Marido e forno, cada uma conhece o seu. Tá, então vamos pra farofa. Nós vamos, você sobra as três cuquinhas pra não amontar assim, eu faço com 2 quilos de açúcar. Então vamos usar 1 xícara de farinha e 1 de açúcar. Eu tanto posso usar nata, eu posso usar azeite, óleo de soja, eu posso usar manteiga, eu posso usar margarina. Isso não diz o que que tu... tudo que tu... E tu pensa que sai melhor, até que fica úmido e cria gruminhos. Ela vai achar. Ó, já tá ficando bonito, mas ainda falta umidade. Raspas de limão. Daí isso é tudo a custo da pessoa, que tá enchendo não. Senão fica muito forte. Daí nós vamos bater um ovo. Para passar nestas cuquinhas, senão o açúcar não fica preso. Para ele crutar. No verão é muito fácil fazer cuca. Agora no inverno, quando ele resolve não crescer mais, ou tu faz ele crescer, e se tu faz muito, obriga demais, aí a massa também não fica boa. Nada melhor que o natural. Agora nós vamos levar eles pro forno. Ó, aqui tem luz própria. Isso aqui fica por 30 minutos a 200 graus. Vamos levar até a cozinha. Tá descansando meu preto. Vamos ao sacrifício, vamos. Escuta o barulhinho. Ai, meninas, ele é tão fofo. Ele tem medo da faca. Agora vamos experimentar. Vai anotar as dicas para fazer, levanta a mão e não esquece de marcar a gente lá no Instagram, @valeagricolaoficial. O programa de hoje está chegando ao fim, tenha dias produtivos de trabalho. A gente se vê, até mais!